pessoal, eu estou aqui no Eco Parque em Chapecó e eu vim fazer uma caminhada e filmar aqui a natureza, as coisas bonitas que tem aqui, um lugar tão bom para as pessoas fazerem caminhada, e eu convido vocês a me acompanhar, então vem comigo! Olha que eu achei aqui, a falsa Érica Rosa. Olha que bonita, a falsa Érica Rosa em formato aqui de coração. A Sica aqui também, olha que bonito. Olha que lugar bonito que é aqui. E é bem grande para fazer caminhada, eu vou mostrar para vocês. E aqui tem um pedaço aqui que é um parque, tem grama e aqui tem os aparelhos para as pessoas fazerem os exercícios, quem quer se alongar. Tem bastante natureza. Olha aqui a alfazema, olha só, tem umas florzinhas aqui, essa aqui é cheia de alfazema. Bonita natureza. Tem até os girassóis lá na frente. Olha esse aqui, que lindo, as bocas de leão. Olha que bonito, gente. Olha que maravilha. Que lindo. Que lugar bonito que as pessoas têm aqui para fazer exercício. Podem vir sentarem aqui na sombra. Olha, lugar bem bacana, bem legal. Muito bem cuidado tudo aqui. Tudo bem limpinho, preservado. Ali tem um parquinho para as crianças. Olha que eu achei aqui o girassol. Meu marido lá me esperando. E nós vamos caminhar e eu vou filmando. Eu fui buscar a máscara que eu tinha esquecido no carro. Nós estamos aqui num horário que não tem muita gente. Agora é 2 e pouquinho da tarde. Aqui é um canal de um rio que eles canalizaram aqui tudo. E é tudo assim, ó. Tem várias passagens lá na frente, assim, tudo bem bom para fazer caminhada. No meio das árvores que eles plantaram em volta aqui, ó, no caminho. Muito gostoso de... É só permitido caminhar, não é permitido andar de bicicleta, essas coisas, senão atrapalha, porque vem muita gente aqui nos horários de que as pessoas costumam fazer caminhadas. Olha que árvore linda! Não sei o que é, mas olha que verde, gente! Com esse céu azul, ai, que coisa linda! Cada lugar a gente acha, encontra as maravilhas de Deus. Gente, eu amo a natureza. Eu, quando era criança, cresci em cima de árvores, subindo em árvores. Então, eu admiro muito a natureza, eu amo a natureza. Eu me sinto bem estando no verde. Olha aqui, meu marido tá ali na frente.
Ai, que gostoso caminhar aqui. Aqui é uma área de preservação permanente que eles deixaram. É um banhado, sempre tem água, tem peixe, pacuçu, tem aqueles ratão do banhado. A gente às vezes está caminhando e vê os bichinhos por aí assim. Olha ali, desse lado ali. Esse banhado ali. Olha a altura ali das árvores, olha só quanta árvore. Árvores lindas, gente. E aqui, ó, do outro lado, ó, é um canal de um rio que passa. E ali é aquela área de preservação. É, aqui é tudo preservação, é porque muitas dessas árvores plantaram depois. Olha. Olha aqui, que lindo. Tem uma passarela que vai lá para outros caminhos. Primeiro eu vou dar a volta, depois eu mostro lá. Olha aqui, vai ficar... Isso aqui, gente, é no centro de Chapecó. Esse parque aqui, para as pessoas caminhar. Aqui é um espaço que acho que eles devem fazer para eventos, utilizado pela prefeitura. Olha, os raios de sol, que coisa linda, gente, entre as árvores e os raios de sol. Bênçãos de Deus para todo mundo. Magnífico. São pé de araçá, né? Tá, conheço. Agora dá para ir por lá e dá para ir por aqui. Meu Deus, a altura dessas árvores. Aqui é uma subidinha. Chega lá, cansa bastante. Olha o tamanho dos pés de eucalipto. Olha aquilo lá. Olha a altura, gente. Aqui tem
outra entrada, ó, pra passar no meio da mata. Eu vou passar depois por tudo. Aqui, ó, outra entrada. Dá pra fazer vários caminhos aqui. Esse que a gente tá indo é o mais longo, tem subida. É uma subida, é de cansar aqui. Para virar é a subidona. Olha que altura, gente. De pé de coqueiro, sei lá, acho que é. Olha a altura. Lá onde o meu marido tá parado tem água. As pessoas sentem sede, vão lá e bebem na torneira. Olha o tamanho desses três eucaliptos aqui que eu vou filmar. São bem antigos. Olha a altura. Que espetáculo. Entrar aqui. Uma árvore arrancada ali. Eu acho que deve ter sido o vento temporal. Derrubou ela, olha só. Olha só que encontramos aqui um trabalho feito em uma árvore. Olha a imagem de Jesus feita aqui nesse tronco. Olha, e cresceu, gente. Foi feito, acho que quando essa árvore era pequena. Olha, alguém colocou até uma florzinha ali para Jesus. Que bonito, ó, a pessoa que fez.
Que bonito, olha. Ele cresceu assim, ó. Ele tem muito tronco. É aqui cheio de mudinhas de outras árvores que eles plantaram. Ó, vai ter mais árvore ainda, estão arborizando mais ainda para preservar. Olha as mudas. Aqui em cima. Foi de cansar essa caminhada, pessoal. Finalizar o vídeo aqui nesse pé enorme aqui de eucalipto. E se você gostou dessa caminhada, deixa um joinha aí, se inscreva no canal. Um forte abraço e que Deus abençoe a todos. Namastê.